Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com aquela dica de jogo grátis na loja da Epic Games. E o jogo misterioso de hoje era o DNF Duel, ou é o DNF Duel. É um jogo de luta, como vocês viram aí. E o próximo jogo é um jogo misterioso mesmo que vai estar disponível aí a partir de 1 hora da tarde amanhã. Porque vai ser desbloqueado daqui a 23 horas e 15 minutos. O horário aqui que eu gravo esse vídeo, tá aí o DNF Duel, que é o jogo aí de ação e luta. Normalmente custa R$ 199,90, perdão, R$ 199,90, vai estar grátis aí até amanhã, dia 21 de dezembro, a 1 da tarde. É só clicar aqui no obter. Logicamente você vai ter que estar logado com uma conta da Epic aí. Data de lançamento, ele foi lançado agora, né? Dia 18 de dezembro e já tá grátis aí na Epic. Características aí, compatível com controle, jogos para um jogador, online multiplayer. Isso é muito bom. Quer dizer, tem campanha e tem também o multiplayer. Vou olhar aqui nas imagens. Um jogo aí estilão de anime. Tem aí alguns complementos, Season Pass. Tem aí personagens. E para rodar, o mínimo é o Windows 10 de 64 bits, AMD FX 4T50 de 4,2 GHz ou ainda um i5 aí de terceira geração de 3,10 GHz, 4 GB de memória RAM, placa de vídeo uma Radeon 6870 de 1 GB ou ainda uma GeForce GTX 650 Ti de 1 GB também de memória de vídeo. DirectX versão 11 ocupa 20 GB no HD. Placa de som aí compatível com DirectX, é lógico, ou chipset integrado são necessários, todo computador deve ter isso. Dispositivos adicionais, gamepad, joystick, idiomas suportados, coreano, japonês, chinês. E o texto tem várias línguas, menos português do Brasil. Então tá aí, esse é o jogo misterioso de hoje, DNF Duel. DNF Duel. E o jogo de amanhã é o mistério. Coloca aí nos comentários que jogo que você gostaria de ganhar amanhã. E tá aí, dia 21 de dezembro. Mais um jogo gratuito. Parece que a Epic confirmou, eu não achei essa confirmação de ter 17 jogos grátis, né? Esse aqui deve ser o segundo. Então tem mais 15 jogos grátis, creio eu. Aí, se essa informação estiver correta, eu vou dar uma pesquisada para ver se eu acho mais sobre isso. Mas não esquece aí de deixar aquele like no vídeo e se inscrever no canal se não é inscrito. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um abraço, até a próxima, até amanhã. Falou!